Beleza, só fechar. Tá acompanhando o treino aí. Meu raio mais perto. Beleza, vamos fazer os caras de mente diferente? Bora, fica com a galera, dá um pouco de mim. Leva a câmera, viu? Lá. Vai, com uma 5 vezes para 5. Vai lá. Esse é do soco de baixo em cima. Aqui. Entendeu? Olha lá. Eu vou fazer. Tudo lá. Lembra? É, mesmo braço. Mesmo braço. É claro.